Inscreva-se no canal Louvores a Deus e ative o sininho. Abençoa, Senhor, a minha casa, pois em teu santo nome também eu a abençoo. Não permita jamais que a tua bênção se aparte de nós por causa de meus pecados e de minha negligência. No passado, para que o espírito da morte não afligisse teu povo, o Senhor mandou que fossem selados os batentes das portas de suas casas com o sangue de cordeiros. Senhor, eu suplico neste momento, vamos juntos, não com sangue de cordeiros, mas com o sangue de Cristo, sela os batentes das portas de minha casa e também do meu coração, para que nenhum mal possa por aí penetrar. Senhor, faz com que o inimigo ou seus emissários se mantenham distantes e não possam por elas passar. Que todo e qualquer mal seja pelo sangue de Cristo barrado. Senhor nosso Pai, eu suplico que todos aqueles que por esta porta passarem e no meu lar ingressarem sejam abençoados e purificados pelo preciosíssimo sangue de teu filho amado, Jesus. Que permaneçam no coração dessas pessoas somente as intenções boas. Que elas sejam libertadas ao entrar, que sejam protegidas e abençoadas ao sair. Que ao passarmos por essas portas seladas com o sangue de Cristo, o teu santo anjo nos acompanhe e guarde quando formos, e sempre nos purifique quando voltarmos, a fim de que os males da rua não ingressem nessa morada. Juntos. Senhor, afasta Afasta dessa dessa casa casa e dos dos que que nela nela habitam habitam as as doenças, doenças, a a pobreza pobreza e e as as riquezas riquezas perigosas. perigosas. Livra Livra este este lar lar e e esta esta família família de de todas todas as as desgraças, desgraças, males males e e perigos perigos espirituais espirituais e e físicos. físicos. Concede-lhes Concede-lhes todas todas aquelas aquelas graças graças tão tão necessárias necessárias e e preciosas preciosas para para viver viver bem, bem, com com fidelidade, fidelidade, com felicidade, felicidade, proteção proteção e e salvação. salvação. Concede Concede também também aquelas aquelas graças graças que que eu, eu, por por não não saber saber orar orar como como convém, convém, não não sei sei pedir. pedir. Que em Que em nome nome de de Jesus Jesus Cristo, Cristo, o o Senhor Senhor nos nos defenda defenda e e guarde guarde com com a a força força do do Espírito Espírito Santo. Santo. A exemplo do que os israelitas fizeram, eu selo minha família, eu selo meu coração no sangue de Cristo. E afirmo que as portas da minha casa Estão estão fechadas fechadas para para o o maligno maligno e e abertas abertas para para ti, ti, meu meu Deus Deus e e Senhor. Senhor. Amém. Amém.